atrapalha, porque é sempre muito difícil quando saem jogadores. É um ambiente de trabalho que está sendo diminuído, né? Jogadores de qualidade, jogadores que são importantes dentro do nosso grupo. Mas é a vida, né? Então nós temos que dar sequência. É claro, devido às proporções, mas não é querendo comparar nada, mas isso aconteceu aí com o Corinthians, saiu bastante jogadores e a gente tem que pensar na reposição, pensar em jogadores novos que estão vindo aí atrás das suas chances, buscando um lugar ao sol para que eles possam também alcançar um dia aí um lugar legal de excelência dentro do futebol. Em específico com Samuel Santos, mais um jogador perdendo de última hora, Márcio. O que você perde sem esse atleta agora? Jogador de confiança sua, né? Você deu até a camisa 10 para ele. É um jogador que acrescentava muito dentro do nosso sistema pela sua voluntariedade, um jogador que luta muito, né, incansável. Então isso realmente a gente vai perder muito. E não só com ele, né, mas a saída de três jogadores assim, a gente perde muito em conjunto. Era um dos fatores que a gente tinha mais vantagens diante dos adversários. Isso a gente está perdendo. Márcio, você acredita que você já passou por momentos difíceis na parte emocional aqui na época do Paulistão, que o risco do rebaixamento, você tinha que trabalhar muito mais o emocional do que o físico, o técnico. Você acredita que esse momento agora do Botafogo, 5 jogos sem vitória, saída de jogadores titulares, o momento agora é trabalhar ainda mais a parte emocional da equipe, recuperar a confiança e a tranquilidade para esses jogadores? Porque a gente vê que finalização você treina muito, mas acho que na hora H do jogo ali está faltando essa confiança. Você acha que é por aí? Olha, a gente tem procurado fazer com que os nossos jogadores entendam que turbulências vão acontecer dentro do campeonato, mas que a gente tem que estar forte para reagir e passar por cima dela, né? Agora, da maneira que eu trabalho, eu procuro. É claro que eu já conversei isso com nossos jogadores. Às vezes a gente vai errar, vai acertar, mas eu procuro sempre trabalhar com honestidade, dentro da minha cabeça, o correto. Então, os jogadores sentem isso também, que a gente procura fazer o melhor para o time, mesmo às vezes errando, mas que não tem sacanagem. Isso faz com que os jogadores se doem bastante e façam o seu melhor. Uma hora as coisas vão acontecer, pode ter certeza, e a gente espera que domingo elas já aconteçam. Falando desse jogo de domingo, então, acredito que vocês tenham visto o jogo de quarta-feira contra o Fluminense, a equipe do Ipiranga entrou em campo. Mudou alguma coisa do time que vocês enfrentaram lá no primeiro turno? O Ipiranga mudou alguma coisa, vem mais forte, enfim. E falar desse jogo, né? Importantíssimo. O Botafogo não pode nem pensar em empate, né, Márcio? É uma equipe forte, uma equipe que ganhou bastante confiança com a Copa do Brasil, jogando contra times mais qualificados em termos de séries, né, até de Série A, no caso do Fluminense. Isso realmente dá uma confiança grande para a equipe. Hoje a equipe do Ipiranga é uma equipe bem mais forte do que a equipe que nós enfrentamos naquela oportunidade. Mas é um momento que nós estamos conscientes dos nossos deveres. E vamos dar o nosso melhor, procurando sempre pensar no desempenho. Nós conseguindo um maior desempenho da nossa parte, creio que as chances de vitória são grandes. Então é isso que a gente vai procurar fazer. Márcio, com a contusão do Zotti recuperado, treinou normalmente nesta manhã, definiu aí entre Zotti e Elton Luiz, no ataque no lugar de Samuel Santos, vai Serginho mesmo? A equipe já está pronta para o jogo de domingo? A equipe está pronta. É como você falou, se o Zotti tiver condição, ele joga, até porque ele vinha sendo titular, não ficou fora de nenhum jogo, né? Saiu no último jogo por precaução nossa, poderia ter uma lesão maior. Então, graças a Deus, ele se recuperou e ele está à disposição, a não ser que tenha alguma surpresa de última hora. Aí o Elton é o jogador indicado para entrar no lugar dele. Fora isso, a equipe é a mesma que jogou contra o. A mesma não, né? Está entrando o Serginho no lugar do Samuel. Nos restantes são os mesmos jogadores, até porque fizeram uma partida muito boa. E como eu falei,
procuro trabalhar com honestidade. Eles foram bem, vão continuar. E os jogadores que estão jogando sabem disso. Que ele tem que se doar, fazer o seu melhor, porque a partir do momento que ele entrar e o outro jogador entrar e for bem, eu vou manter. Márcio, Ipiranga é um jogo que você perdeu lá, dentro daquela disputa individual entre as duas equipes. Você tem que ganhar para até equilibrar perante Ipiranga, recuperar os 3 pontos. Acredita que, de novo, Ipiranga vem para cá fechado, como veio Macaé, como veio as outras equipes, ou você acha que Ipiranga vai ter um pouquinho mais de ímpeto ofensivo? É difícil a gente falar sobre isso, né? Não sei qual a estratégia que o Leocir vai adotar, né? Mas a gente sabe que é uma equipe forte, que a gente vai ter que ter um desempenho muito bom para conseguir a nossa vitória. Isso é certeza. Márcio, nos momentos mais difíceis do Botafogo, o torcedor apoiou e o Botafogo conseguiu sair de campo com resultado positivo, principalmente no estádio Santa Cruz. Temos exemplo fora também do último jogo contra o Araraquara, que o Botafogo venceu a Ferroviária, você estava presente. É o momento do torcedor botafoguense prestigiar o Botafogo, incentivar, o jogo é difícil, é contra um concorrente direto, a vaga? Sim, a gente precisa muito do nosso torcedor junto, incentivando. Nós estamos tentando fazer realmente uma nova equipe com a saída dos jogadores, nós estamos se reestruturando, então nós precisamos muito do nosso torcedor junto, aplaudindo, incentivando aos garotos que estão entrando para que a gente possa ter realmente uma força, né, contra os nossos adversários. Saindo um pouquinho desse jogo contra o Ipiranga, você perdeu jogadores importantes no elenco, a diretoria vem trabalhando, teremos reposições, a torcida pode esperar que terá reposição, essas peças que saíram, Marcos? Olha, eu sempre falo isso, né? Hoje o momento do Botafogo é um momento difícil financeiramente. Então, jogadores que possam vir para o Botafogo e nos ajudar são jogadores que hoje são caros. Por quê? Porque a equipe do Botafogo também tem qualidade. Então, simplesmente para trazer um ou outro jogador não adianta. Nós temos que trazer jogadores de qualidade. E eu isso sempre falo para a nossa diretoria, para que a gente não jogue fora aí, né, nenhuma contratação. Então, a gente espera, dentro do mercado, se for possível, sim trazer. Se não, é com o nosso grupo que nós temos aí e dar força para os garotos aí, porque eles possam entrar e agarrar a oportunidade.